frente, acelerou, engatou a quinta marcha, vai passar por todo mundo. Só não passou pela Giovana que fez o corte. Segura. E a zagueira do Smack, hein? E aí, Camila? Na frente, era pra Natália. A Natália vai tentar chegar, mas tem por lá também a Giovana, da equipe da Smack. Tentou puxar a bola. Já tocou na Cíntia, de lado, tá dentro da área, tentou o cruzamento, foi bloqueada, chutão pra frente, Giovana afasta. Avançou, foi pra cima da marcação, veio pra resolver. A Giovana mandou pra lateral. Liderança do Grupo A aqui no Brasileirão Feminino Sub-17.